Bom dia, agora são 7h05 da manhã, acabei de acordar, vou tomar esse copo de água. Esse copo tem 400 ml, eu gosto de acordar e já tomar assim um copo de água, meio que pra acordar tudo que tem dentro aqui de mim. Eu criei esse ritualzinho assim de acordar e beber minha aguinha de manhã. Vou treinar agora às 7h30 da manhã. Antes de treinar, eu vou tomar um cafezinho preto, quero comer também uma banana com pasta de amendoim. E um pouquinho de cacau em pó, sem açúcar. Pra deixar a banana mais gostosa, eu coloquei ela aqui na frigideira, dei uma grelhadinha nela. Acabei de colocar aqui então a banana, o cacau em pó, a canela e a pasta de amendoim. Vou fazer agora um cafezinho. Bom, tá aqui então a bananinha com café, partiu comer, já são 7h13. Bom, vem aqui pro quarto, comi bem, bem rápido, nem acabei de tomar meu cafezinho, vou tomar aqui mesmo. Preciso pegar rapidão uma roupa de treino, trocar de roupa, tirar esse pijamão gostoso e partir o CrossFit. Já me troquei, prendendo agora meu cabelo. Eu gosto de fazer um rabo de cavalo e depois fazer um coque. Eu não consigo treinar de cabelo solto, nem pensar. Rabo de cavalo eu também não gosto. Eu gosto de fazer esse coque aqui, deixar bem preso pra não soltar no meio do treino. Hoje tá muito, muito frio. Tá fazendo 14 graus. Tô indo pro treino com essa aqui, ó, esse moletom, mas esse casacão que é bem grosso assim. E chegando lá, arrancando tudo, né? Mas agora. Ah! Hoje tem feira! Hoje tem feira, gente. Eu nem tinha me tocado. Vocês conseguem ver? Não dá pra ver, né? Quando tiver mais perto, eu mostro. Então, saindo do treino, eu vou passar na feira. É, toda quarta-feira tem feira. O meu caminho do CrossFit, tipo, é passar na feira. Normalmente eu venho preparada. Com sacola ecológica, que é super fácil, né? De carregar, de ficar carregando um monte de sacola. Só que hoje eu esqueci da vida, esqueci mesmo. Mas mesmo assim eu vou passar, porque aí eu gosto de pegar ovo, os legumes, do picadinho, muito mais barato, prático. Ó, essa. Bom dia! Tudo bem, bom dia. Aqui, gente, essa é a feira. Estão montando ainda, nem todas as barracas estão montadas, mas acabando o treino, eu venho aqui, essa é a barraquinha do ovo que eu sempre compro, isso aí, depois eu passo aqui. Bom dia! Olha os pacotinhos, 3x5, isso aí, gente, vou treinar e depois eu vou passar aqui.
Gente, já voltei no CrossFit, passei na feira, acabei nem mostrando pra vocês assim a feira, porque eu fui bem assim rapidinho. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei na feira. Bom, tá aqui então minhas comprinhas da feira. Comprei essas quatro caixas de morango, abobrinha, a abóbora japonesa, e essa aqui eu chamo de abóbora normal. Tomate, vagem e ovo. Comprei 20 ovos. Então, essa foi a comprinha da feira aqui dessa semana. Benji tá aqui, olhando as sacolas que eu deixei no chão pra poder tirar as compras. Benji! Oi, meu amor! Benji vai fazer aniversário. Conta que você vai fazer 2 aninhos. Dia 23 de junho é aniversário do Benji. Ele vai fazer 2 aninhos. 2 aninhos de pura bagunça. Acabei de colocar aqui os legumes na bacia para higienizar. Coloquei duas bacias. Tem essa daqui. E essa daqui eu deixei só pro morango. Eu gosto de usar um higienizador que é próprio, né, de legumes e frutas. E eu vou deixar aqui por 15 minutinhos. Bom, gente, vou tomar agora então meu cafezinho da manhã, que também é o meu pós-treino. É uma fatia de pão integral com requeijão, ovinho mexido e aqui moranguinho com parte de amendoim e parte de amendoim e canela também. Muito, muito, muito bom. Bom, gente, acabei de tomar um banho, já me troquei, vou gravar um vídeo agora. Então, eu já volto pra falar com vocês. Vou gravar agora o segundo vídeo. Já troquei de blusa, mudei cabelo aqui de lado. Deixa eu gravar aqui agora e depois eu volto. Bom, gente, acabei de gravar aqui agora dois vídeos aqui pra vocês. Aqui, ó, temos iluminação aqui, temos iluminação aqui e temos iluminação natural. Bom, agora já é meio-dia e pouquinho. Eu vou dar uma geral aqui em casa que tá precisando guardar todas essas coisas. Picolézinho está. Ah, tá com o olhinho aberto? Você enganou a sua mamãe? Tô espreguiçando a carinha dele. Você tava só com o olho. Você tava com o olho aberto? Ai, meu Deus! Ai! Gostoso! Vou ajeitar as coisinhas aqui, almoçar. E hoje, 2h40 da tarde, eu tenho consulta com o meu cirurgião plástico. Deixa eu aproveitar então e já pegar os exames que eu tenho que levar. Gente, ó, tô com um monte de exame aqui em cima, porque é exame ginecológico, do gastro e do meu cirurgião, então eu preciso ver qual que é do cirurgião para eu não levar errado, né? Já separei aqui então os do meu cirurgião, já tá aqui para que na hora que eu sair não correr o risco de esquecer alguma coisa, tá tudo aqui. Bom, ontem eu fui no gastro, né? E aí eu fui levar a endoscopia que ele pediu para eu fazer, porque eu andava com uma dor assim no estômago. E a gente descobriu que eu tô com uma bactéria H. pylori. E ele me explicou uma coisa que é muito curioso que eu achei, né? Quando eu era criança, quando eu devia ter entre uns 5 e 10 anos de idade, eu devo ter tomado água contaminada que eu peguei essa bactéria. E a bactéria, ela ficou, tipo, dormindo, né? Durante todos esses anos. E agora, sim. Com estresse, né? Com os anos, assim, a bactéria meio que acordou e começou a dar os sintomas que eu estava sentindo. Eu estava sentindo, era uma dor, assim, uma queimação, no estômago, junto com uma dor de cabeça. Mas pode ser outros sintomas também que o gastro estava me falando, né? Pode ser, refluxo, enfim, tem vários tipos de sintomas. E aí, o tratamento, graças a Deus, é mega, mega simples. Então, é um antibiótico durante 10 dias que ele pediu para eu tomar. Mas eu vou fazer a minha cirurgia da troca do silicone. Vou trocar meu silicone. Já gravei um vídeo explicando por que que eu vou trocar. É tudo bonitinho. Então, quem quer saber tudo bonitinho, assiste o vídeo, tá? E hoje eu vou no meu cirurgião plástico. Meu cirurgião falou que eu não posso tomar nada antes de falar com ele. Então, agora o X da questão é: eu vou levar
o pedido do meu gastro pro meu cirurgião para perguntar se eu posso começar o tratamento então dessa H. pylori, né? Então vamos ver se ele vai deixar eu começar esse remédio da H. pylori ou se ele vai preferir que eu tome depois da cirurgia. Então eu vou levar para ele hoje para ele ver se eu vou poder. É um tratamento que vai durar 10 dias. E é isso. E aí eu vou levar os exames que ele me pediu pra fazer, né? Pra ver se tá tudo bem pra eu poder fazer a cirurgia. E eu vou aproveitar então pra perguntar se eu posso começar esse tratamento, né? Que ele falou que não é pra eu tomar nada, fazer nada antes de falar com ele. E é isso que eu vou saber de tudo. Aí depois eu pego e conto pra vocês. 1h21 da tarde, vou almoçar agora. Eu já tenho comida pronta, assim. Aí, tem carne moída. A carne moída, ela tava assim, mega acabando. E aí eu falei assim, ah, quer saber? Eu não vou sujar prato, não. Eu vou comer no pote da carne moída e vou colocar toda a comida no pote da carne moída e vou comer ali mesmo. Deixa eu mostrar. Gente, tá feio, mas eu não vou sujar o prato. Tô rindo porque de vergonha, mas pior que a verdade. Meu almoço, gente. Então, ó, carne moída que estava acabando, então resolvi colocar tudo aqui. Purê de cenoura. Espinafre, brócolis. Só vou acrescentar agora o macarrão. Gente, vou esquentar no micro. Quer saber a maior do ano? Eu gosto de pegar e misturar tudo. Daqui a pouco vou fazer a mistureba, misturar mexidão. Adoro mexidão. Vou fazer ali o mexidão e almoçar. Bom, gente, já esquentei aqui minha comidinha. Ela tá um horror de feia? Tá um horror de feia. Mas agora a gente pega, ó. Mais um mexidão maravilhoso. Tchananã. Olha, tá até mais bonito agora. Vai dizer que a minha comida não tá bonita agora. Ó. Surreal. Eu tô achando bonito agora, viu? E aqui, ó. Mexeu. Mexidão maravilhoso. E é o meu almoço. Tchananã. Da tarde, vou chamar o Uber agora pra poder ir na minha consulta. Exames todos aqui. Olha o tamanho. Isso aqui é muito grande. Que exame que é esse? Sei lá. Gigante. Chamar o Uber aqui e partiu. Antes de ir, a máquina acabou de estar pronta. Eu tava esperando mesmo ela terminar pra eu tirar essas coisas. Ai, não tá seco. Tem que colocar de novo. Pera aí. Não secou. A minha nova seca, mas às vezes ela não seca. Ai, grudou na minha bota. Não seca tudo não, então. Não seca mais. Tá aqui. Tchananã, deixa ela pensar. Queria tanto já lavar o meu edredom. Ó, tinha até separado aqui já essa daqui pra lavar, mas não vai ser agora. Acho que quando eu voltar, aqui já vai estar pronto. E ela aqui, ela tá pensando. Ó, em quanto tempo vai ficar tudo bem sequinho. Bom, gente, chega de enrolar. Deixa eu descer, deixa eu chamar Uber, descer, senão eu perco o meu horário. Beijos. Bom, agora é 4h40 da tarde, eu saí do meu médico, parei aqui numa padaria pra fazer um lanchinho que me deu muita fome, pedi um cafezinho com leite, um pãozinho na chapa, ovo mexido, aí eu mostro pra vocês. Se a minha voz estiver um pouquinho diferente, é que como eu tô aqui na padaria, eu coloquei o foninho aqui pra ligar o microfone. Que aí eu consigo falar abaixo, né? E chamar menos atenção. Dá vergonha, né? Então por isso, se a voz estiver diferente, é por isso. E é isso. E saindo da padaria, vou no salão fazer pé e mão, que é aqui do lado da padaria. Obrigada, tudo ótimo, obrigada. Chegou meu cafezinho com leite, café com leite desnatado. Deixa eu mostrar.
Olha que delicioso, cafezinho com leite, com espuminha. Hein? Isso aqui é só uma porção só, viu? Ah, legal. Obrigada. Chegou agora meu ovinho mexido. Eu pedi uma porção, mas aí veio dois pratos. Sei lá porquê. Mas bora comer meu ovinho. É bom demais, hein? Ovinho mexido, cafezinho com leite. Tá vendo meu pãozinho integral francês? Na chapa. Acabou de chegar. Pão francês integral. Ai, tô toda bagunçada aqui, com essas prataiadas toda. Tô toda confusa aqui. Ai, deixa eu me ajeitar. Pronto. Acabei de sair da padaria, tô indo agora no salão. A padaria é do lado do salão. Literal, não, do lado não, mais um. Bem pertinho. E isso aí, daqui a pouco minha amiga vai chegar. Marquei de ir no salão com a minha amiga. E é isso. Cadê o salão? Agora eu me perdi. Acho que é mais pra frente. Ah, doida, né? Cheguei em casa. Gente, eu fiz esses exames andando pra cima e pra baixo. Ah, apertei? Ah, apertei. E saí do salão, passei no mercado, minha amiga queria comprar queijo ralado, que ela ia fazer sopa. Aí eu falei, tô indo fazer sopa. Vou fazer uma sopinha agora no jantar. Passei na farmácia pra comprar o meu remédio da gastrite lá, da H. pylori, da bactéria, que meu cirurgião plástico deixou. Eu fazer o tratamento da gastrite que eu falei pra vocês, né, da bactéria. E eu fui na farmácia pra comprar o remédio, 200 e pouco reais. Tipo, bem caro, né, mas tem que fazer o tratamento. Tô chegando em casa agora, lavar a mão e preparar uma sopinha, né. 8h22 da noite, vou preparar minha sopinha agora. Eu acabei de picar aqui a abóbora comum e a abóbora japonesa. Na verdade, elas já estavam picadas, né? Que eu comprei elas picadas, mas eu piquei mais. E cebola, vou dourar a cebola no azeite. Bom, gente, a cebola já dourou no azeite. E aí, eu coloquei aqui a abóbora, né? Que eu piquei, as duas abóboras. Coloquei um pouquinho de água. A água foi assim, a olho mesmo. Foi mais pra cobrir aqui a abóbora. Coloquei o sal. E vou deixar o tempo, assim, da abóbora ficar molinha. Aqui, eu já tenho cozido a abobrinha com tomate e a vagem. Já tá prontinha. Eu vou acrescentar na sopa na hora que a abóbora tiver... Tá, amor. Benji tá aqui. O Fê perguntou se o Benji tá aqui. Pirulito tá aqui. A carinha dele. Aí, na hora que a abóbora tiver pronta... Eu vou acrescentar esses dois aqui na sopinha. E o tempero foi só o sal rosa, por enquanto. Bom, eu tenho esse restinho de purê de cenoura que tá pronto. Eu vou acrescentar também na sopa agora. Receitinha de purê de cenoura tem no canal, tá? Digita no campo de busca, purê de cenoura, Drica Oliveira, que vocês vão achar. Dá uma olhada também na playlist Marmita Fitness, que tem todas as receitinhas de marmitinhas que eu preparo nessa playlist. Acabei de acrescentar aqui também a vagem, lembra? Que já tava pronta. A abobrinha, que já tava pronta. Vou deixar mais um pouco pra tudo pegar um gostinho bom. E eu piquei também salsinha. A salsinha eu vou colocar na hora que eu desligar o fogo. Já tá praticamente cozidinha, já molinha a abobrinha. Vou deixar acho que só mais uns 5 minutinhos. Mas pra tudo pegar o gostinho aqui no caldinho, gente. Bom, prontinho. Acabou aqui de cozinhar. Joguei um pouquinho de orégano, um pouquinho da salsinha.
Tá pronto, vou colocar no prato e tomar minha sopinha. Já coloquei aqui a sopinha no prato. Vou agora jantar essa maravilha. Bom, eu já jantei, agora eu vou começar a editar esse vídeo aqui. E eu também vou me despedir de vocês, espero muito, muito que vocês tenham gostado de passar o dia aqui comigo. E se inscreve no canal, deixa o like de vocês, por favor, se você ainda não deixou o like, aproveita, já deixa o like. Me acompanha também lá no meu Instagram, drigaconk.olive, com dois L's. E é isso, se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa seu like, escreve aqui embaixo, que aí eu volto com mais vídeos assim pra vocês. Beijo imenso! Tô cansada. Carinha de cansada, porque estou cansada.